meninas, voltei e hoje em especial a quase 200 inscritos aqui no canal, que não é muito, eu sei, só que pra mim já é uma conquista. Eu resolvi responder uma tag pra vocês, que a galera toda tá respondendo. 50 fatos sobre mim em 5 minutos. Não, minto. 50 perguntas em 5 minutos e eu vou responder olhando aqui no celular. Por favor, peguem o mouse, tá? Vão aqui embaixo e coloca um joinha pra mim, tá? Porque não é fácil gravar vídeo, é bastante trabalho, tem bastante gambiarra ainda, não é tão simples assim. Então se vocês puderem me ajudar clicando aqui no gostei pra mim, eu vou ficar muito feliz e vou gravar muito, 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 muito mais pra vocês, tá? Vamos começar? O que você odeia em você? Eu sou muito, às vezes, explosiva com alguma coisa, assim, algum estresse, eu já me explodo fácil. Peso. Eu podia falar que eu ia pular, mas eu não vou pular porque eu acho que tem que ser leal com as perguntas que, né, que estão sendo feitas. O meu peso hoje, eu tô em 63, sendo que era pra eu estar em 50 e alguma coisa. Eu tô bem fora do meu peso. Se você pudesse visitar qualquer lugar do mundo, onde você iria e por quê? Lugares, só que assim, o lugar que eu queria visitar agora, que eu queria conhecer na realidade, porque eu nunca fui, seria para os Estados Unidos. Eu nunca fui para os Estados Unidos. A última coisa que te fez chorar? Foi hoje. É meio complicado, assim. São planos que ainda estão por vir, eu já tô sofrendo por antecedência. Se você pudesse voltar no tempo, o que mudaria? Não, eu não mudaria nada, assim. Claro que tem coisas que a gente faz que, mas se tivesse feito aquilo e tal, mas no final das contas eu fiz tudo aquilo que eu quis fazer e eu não mudaria nada. Eu não vou morrer sem ficar bem com Deus, com a minha paz de espírito e, assim, sabe? Santidade, tá? Outro dia, outro vídeo eu explico o que que é isso, mas, né, mais ou menos isso, mais ou menos. A última coisa que te fez chorar foi hoje, e é uma coisa que vai meio que acontecer no futuro e é isso. Quanto tempo você leva para ficar pronto para sair? 1h30, tá? Às vezes 2 horas. Último lugar que você estava? Na sala. Comida favorita? Eu já falei isso várias vezes, mas eu vou repetir. Eu amo adobo. Não é uma comida brasileira, é uma comida filipina, né, que é do país do meu marido, e eu amo adobo. Comida que você não come de jeito nenhum. Eu não como de jeito nenhum. Tipo, não tem comida que eu não como de jeito nenhum. De jeito nenhum, é impossível, assim. Música do momento. Cara, eu não sei se vocês são assim, mas tem épocas que eu não gosto de escutar música, sabe? Não sei se eu tô ficando velha, tipo, né? Vivo perdendo a hora. Uma frase. Ela é uma frase do meu Instagram. Quem não me segue no Instagram, por favor, é Beauty by Vanessa Figueiredo. A frase é: be thankful for what you are now and keep fighting for who you want to be tomorrow. É tipo, foi. Cara, faz muito tempo, eu tinha um show. Não lembro. Última mensagem no WhatsApp. Eu tô sem WhatsApp no momento, então, tipo, eu tô sem comunicação, tô sem celular, tô sem nada. Última vez que se estressou, hoje. Tire uma selfie e mostre pra câmera. Ó, minha selfie. Música com palavra amor. Gente, eu esqueci que a tag era em 5 minutos, tá? Meu Deus. Por amor. Isso que eu acho que é da Vanessa Camargo. Eu gosto dessa música. O que é feio, mas você acha bonito? Cara, eu tenho bom gosto, assim, né? Mostra a última foto do seu Instagram. A última foto do meu Instagram foi essa aqui. Essa foto foi de uma make que eu fiz pra outono e inverno. Foi o vídeo anterior, mas eu deixo aqui o link do vídeo.
Uma frase que a sua mãe fala. Que quando eu perder ela, eu vou saber, tipo, vou dar valor. Eu acho que toda mãe fala isso, enfim. Eu estou ansiosa. Eu sou persistente. Eu quero paz de espírito, eu quero felicidade. Ser amigo é ser leal. Quando você morrer, eu quero ir pro céu, pelo amor de Deus, Senhor. Um livro, a Bíblia. Um filme, Captain Phillips. Uma meta a cumprir de qualquer jeito esse ano. Ah, vou emagrecer. Queria ser uma formiga para comer doce. Calça ou vestido? Eu gosto dos dois. Não gosto muito de calça, não. O que te faz feliz na TPM? Ai, eu acho que é tipo brigadeiro, chocolate, bolo com café e tudo que é doce me faz feliz na TPM. Seja feliz ou seja triste. Queria ser uma youtuber, assim, um pouco maior assim, mas eu vou ser. Eu queria ter dinheiro. Se eu fosse homem, eu acho que se eu fosse homem eu seria mais leal, no caso. Não trairia. Uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente, Kim Kardashian. Cerveja é maravilhosa. Cerveja é maravilhosa. Eu amo cerveja. Na noite passada, eu sonhei com você. Não, na noite passada eu dormi pra caramba. Poderia ficar horas. Ficar horas assistindo vídeo. Não sei. Uma careta. Sendo de rato. Daria tudo para, tipo, ter uma família, já ter família e ter minha casa. Menos isso. Uma blogueira que você admira e três qualidades dela. Tipo, eu aprendi muito com ela, ela me inspirou. E essa blogueira é a Camila Coelho. Perfeccionista, e isso é bom, tá? Tipo, perfeccionista do lado bom. Ela é chique. Tipo, ela tem uma classe assim que não é dela. Não é dela, mas, né? E ela é humilde, cara. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar um like aqui, que eu já tinha falado pra vocês. E até a próxima tag.